no Fluence aí, ó, com barulho de suspensão. Vou mostrar pra vocês aqui o que mais dá problema nessa suspensão desse carro. Bieleta. Já, a coifa aqui já foi embora. Entrou terra, já era. Faz ringido. Bieleta. Terminal de direção estraga muito nesse carro. Ó, bieleta aqui já era. E a buchinha da barra estabilizadora lá, ó. Olha lá, ó. A marca ali já tem folga na bucha. Então o que é mais gritante nesse carro aqui é isso aí. Bieleta, bucha da barra estabilizadora, terminais de direção. Quando desmontar os terminais, avalie a situação da barra axial aqui, ó. A bucha aqui está beleza, não está rasgada. É outro item também que às vezes estraga nesse carro. Mas está normal essa parte das buchas. Pivô também tá ok. Borrachinha aqui, ó, no lugar ainda. É isso aí. Pegou esse veículo com barulho de suspensão, já vai nesses itens, que bem provável que seja ele que esteja aí com esse barulho aí na suspensão. Lá de cá, aqui já tá úmido também, ó. Vazamento da graxa do terminal, já tá com folga também. Pivô tá ok, não tem folga. Então tá aí, rapaziada, é isso aí. Os itens que mais dá problema na suspensão desse carro.